Esporte, com Chico Maia. Oferecimento, chegou o novo Iveco Daily Hi-Matic, o Daily com câmbio automático. Olá, Chico, bom dia. Bom dia, meu caro Lucas, Luciana, Murilo, amigos ouvintes bom do dia. Jornal Band News Minas, primeira edição. Bom Seleção dia. Brasileira estreando na Copa América hoje à noite em Los Angeles contra Costa Rica. O Cruzeiro perdeu de virada de 4 para o Bahia em Salvador. Marlon expulso, Matheus Pereira perdendo oportunidades e sendo fominha, e Cuca largando o Atlético do Paraná, disse que tem proposta do Cruzeiro, mais uma dúvida aí começando a semana, e o Galo empatou outra em casa, meu caro Lucas. É, tá, cardápio recheado. Vamos começar pela goleada do Cruzeiro, e aí? Olha, aí é o seguinte, o grande culpado dessa goleada do Cruzeiro foi o Marlon, expulso quando o jogo estava 1-1, o Cruzeiro fazia uma boa partida e a partir daí danou tudo. Aí o Cruzeiro virou um bagaço com um a menos contra um bom adversário lá em Salvador, 4-1, e depois do jogo esses comentários que vieram do Paraná. O Cuca pediria demissão hoje do Atlético do Paraná, teria uma proposta do Cruzeiro já há alguns dias, mas que não deverá vir, segundo o Cuca, ele não deverá vir para Belo Horizonte mesmo se deixar o Atlético do Paraná. Já foi oficializado, né, Chico? Parece que o Atlético Paraná já oficializou o desligamento do Cuca, atendeu o pedido dele, colocou o cargo à disposição, estava vendo agora aqui há pouco tempo que o Atlético Paranaense já confirmando a saída do Cuca. Resta saber se vem pro Cruzeiro, né? Você tá falando que não vem, né? Mas assim, houve essa especulação, né? Enfim, mas já saiu de lá. Ele disse, Murilo, para um narrador da rádio RIC FM, Jovem Pan, lá de Curitiba, que não viria, que tinha proposta, mas que não viria. Só que Cuca todo mundo conhece, né, gente? Cuca fala uma coisa agora, daí a pouco muda, para desembarcar em Belo Horizonte essa semana, pouco custa. Um grande treinador, porém muito instável. O Atlético sofreu com ele na segunda passagem, que não foi boa lá na cidade do Galo. Vamos ver o que é que vai dar. O América continua liderando a Série B, mesmo com a derrota para o Curitiba. Pega o Avaí agora, que está na cola dele, mesma pontuação, 21 pontos. E em casa, o Coelhão precisa vencer o Avaí. Falei também a respeito da Copa América e nós estamos tendo a Eurocopa, gente. Então, o futebol não falta de boa qualidade na televisão, é de manhã, de tarde e de noite. A Eurocopa de dia e a Copa América à noite, com o Brasil estreando contra a Costa Rica. Falando do Galo, fala em bom futebol ou não, e esse empate de ontem de 1-1 com Fortaleza? Rapaz, a lamentar o seguinte, aquela ideia de que a Arena do Galo seria um caldeirão, não é? Funcionaria melhor do que o Independência, a cada jogo uma desilusão, porque não tem jeito, o Atlético não consegue emplacar, a pressão que se esperava da torcida não acontece, ontem inclusive o menor público do Atlético, 20 mil pessoas na Arena MRV, o time não fez uma grande partida, mas o jogo foi bom, o Fortaleza tem um time bom, foi um jogo corrido, o Paulinho mostrou que é muito importante, e que a diretoria converse com o Paulinho, porque se ele não tivesse sido expulso depois do jogo contra o Palmeiras, ele não teria ficado de fora contra o Vitória lá na Bahia, certamente o Atlético não tomaria de 4, não teria dado aquele vexame que tomou. E o Paulinho foi expulso de forma infantil, depois do jogo, tirar a satisfação. Ontem ele mostrou a importância que ele tem, maior do que ele mesmo imagina, empatou a partida, o Galo perdia de 1-0, 1-1, e o goleiro Everson foi lá chorar copiosamente depois da partida, dizendo que fez sacrifício, que estava com a mão doendo e tal. Ora, se não está em condições de jogo, não joga, não tem condição, porque depois acontece aí um gol igual ele tomou ontem, que o braço foi curto e tudo, quer dizer, a massa fica pé da vida e o Everson está ganhando aquele apelido que nenhum goleiro quer ter, é o famoso chama-gol. Fecha o gol, de repente toma uma penosa e o time perde ou empata, como foi o Atlético ontem contra o Fortaleza em casa.
Contigo, só acrescentar, a gente já está estourado aqui, mas a questão, o Atlético também, que zica, né? Saiu machucado ontem Maurício Lemos, Saraiva no primeiro tempo, os dois machucados, depois o Alisson no segundo tempo também. Perdeu três jogadores e um time já remendado, ainda assim com três desfalques durante a partida, né? Conseguiu empate. Enfim, muita falta de planejamento, ao meu ver, da diretoria, né? Que já botou culpa em tudo, né? Já foi culpa do Calil, já foi culpa da acústica do estado, do calendário da CBF, do juiz. Nunca é culpa do planejamento da diretoria. Agora a bola da vez é o Milito, que está escalando mal e tal. Ontem ele deu até uma resposta, né? Sobre esses problemas, mas enfim, cada hora é a culpa menos da direção, que sabia que o time ia passar por esse período. Ô Murilo, sem dúvida, e o Campeonato Brasileiro por pontos corridos acontece desde 2003. Então, assim, essa diretoria do Atlético, que já está aí há um tempão, né? Devia saber disso, porque contusões, cartões, suspensões, enfim, N problemas acontecem em um campeonato longo como esse, e está apenas começando. Então, realmente faltou. Querer culpar o técnico Milito, gente, isso é de uma covardia, isso é de um absurdo, de uma imbecilidade a toda prova. Milito é bom treinador. Agora, sem jogadores não tem jeito, nem se ele entrar em campo, porque ele já está com seus 43 anos de idade, não dá mais para jogar a bola que ele jogou, né, Murilo? É isso aí. É isso. Chico, boa semana, até quinta. Valeu, meu caro Lucas. Alô, Murilo, Luciano, ouvintes, aquele abraço, até quinta-feira. Amanhã, 17h50, estarei aqui no segunda edição do nosso jornal. É isso, valeu. Maravilha.